pega os carros. Roda a vinheta. Então pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal de vídeos da Undercar Service, a sua oficina especializada nas marcas Peugeot, Citroën e DS, situada na cidade de Itajaí, Santa Catarina. Antes de começar o vídeo, não esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações. E é isso aí, para você que quer trazer o seu carro aqui na Undercar Service, é muito fácil. Tá? O nosso WhatsApp, então aqui, ó, pode ligar o carro pra gente aí, Pedro. A gente tá então aqui, ó, com o tipo de um ruído. Ó, não sei se vocês conseguem pegar aqui, ó, escutar o ruído, ó. Eu acredito que não seja correia, tá? Acredito que seja o diafragma da tampa que esteja furado e tá fazendo esse ruído. Como que a gente faz? Só tira a vareta de óleo. Se fechar o vácuo da vareta de óleo, ó, o que vai acontecer, ó? O barulho vai voltar, ó. Ó. Tá sentindo esse grilinho bem no começo? Ó. Começa o vácuo, ó, e ele começa a fazer o ruído, ó. Vou tirar a mão de cima, ó. Vai parar o barulho. Se eu fechar e botar a vareta de volta aqui, vai voltar o ruído. Por quê? Porque está pressurizando a linha de vácuo do motor. Então, ou seja, a mesa, pelo fato aí de usar então o diafragma ali, o famoso aí, conhecido aí na reparação como pulmão. Na realidade, é uma membrana de borracha, né, que faz toda pressurizado. Eu passei esse diagnóstico pro cliente, o cliente ficou bem contente com o diagnóstico, ele viu que realmente o defeito era esse ali. E o que ele fez? Ele voltou na rede de concessionária, o defeito era a tampa. Então, galera, muito cuidado na hora de fazer o diagnóstico do veículo, tá? Passar pro cliente, porque o que acontece? Às vezes você acaba trocando uma peça do carro, encomendando uma peça, e o que acontece? Não é aquele diagnóstico correto, aí fica meio difícil, né? Tem que empurrar essa peça para o cliente, sem sendo que essa peça não tem problema. Então, diagnóstico é tudo. E para você que é dono de veículo, tá? Valorize o profissional. O profissional que faz o diagnóstico correto, que cobra o preço que é justo. Talvez a maioria de vocês leva no que é mais barato, pensa que está fazendo um bom negócio e na maioria das vezes não resolve o seu problema. Então, o que a gente vai fazer? Vamos substituir tubo e tampa atualizada, já está aqui, ó. A tampa do modelo novo, o diafragma é nessa localização aqui. O dia que furar é só tirar de não retorno aqui. Ela já vem também atualizada junto com esse tubo. Então a recomendação é substituir a tampa e o tubo. Galera, e essa peça aqui, ó, para quem estiver precisando dessa peça, Carpate, que vai ter lá as peças e a gente envia para todo lugar do Brasil. É isso aí, um forte abraço. Movida, a junta fica aqui, né, galera? São 3 juntinhas. Já com a tampa nova, ela já vem com as juntas também nova, né? Então, só confiar certinho. A gente fala que isso aqui é coisa de MacGyver, né? MacGyver acho que tem muita gente que não vai assistir a Caverna do Dragão. É isso aí, galera, brincadeiras à parte. O Foguinho vai limpar tudo aqui então, né? E na sequência então a gente já volta com a tampa nova. Eu vou mostrar aqui na tampa nova pra vocês, ó. Que vem a junta, tá? Ó, já vem com a juntinha. Isso aqui é uma trava que ela é para segurar a mola que tem aqui. Então, ou seja, quando vai fazer a instalação dela, tem que remover isso aqui fora. Isso aqui tem que remover. Se acontece, a gente se endoidando todo, a gente vai ver a trava no lugar. A gente vai lá, tira só a trava e fala pro cliente, ó, porque não tiraram a trava. Então, tá? Essa informação aí é uma informação que eu acho que muita gente não sabe, porque a gente tá pegando muito com isso aqui no lugar. Isso aqui tem que remover, tá? Então agora a gente vai fazer a instalação. Bom, galera, então aqui, ó, nosso DS5 já está tudo montado. O motor já ganhou aquele talento. Tampa nova, tubo novo. Ó, tira como C4 Lounge, 307, C4, todos os carros da linha, principalmente a linha 300 para cima, né? Da linha 200 para baixo, ela já não acontece isso, mas da linha 300 para cima, tanto a linha C4 também, tá? Essas mantas aqui, elas caídas, o que a gente faz aqui? A gente pega e parafusa, né, a manta, deixa tudo parafusado certinho. Eu vejo que os carros passam por concessionária, passam por oficina e os reparadores não têm a capacidade de botar um parafuso nessa manta, tá? Não precisa nem o cliente pedir. Então, eu zelo muito mesmo pela qualidade do serviço. E o que eu faço? Então, eu de um tempo para cá, eu comecei a adotar um método, que é parafusar toda a manta, tudo certinho, né? Que ela vem com os grampos, e depois eu aplico uma tinta preta aqui, ó.
tampar tudo isso aqui, ó. Ó. Vai ficar tudo pretinho mesmo. Aí, ó, a gente chama de maquiagem aqui. Mulher não gosta de se maquiar. Não, vai ficar bonito, olha aqui, o negócio não fica mais bonito, não fica mais aparente, né? Mais apresentado, tudo pretinho aqui, ó. Isso aqui não foi o cliente que me pediu. Isso aqui eu acho que é uma coisa que a gente, como reparador, tem que prestar um pouco mais atenção para fazer o serviço de qualidade, deixar um negócio que aqui era amarelo e agora fica tudo pretinho, ó. Fica bem bacana. Então, é uma coisa que é nossa. Onde marcou, né? Vamos deixar aqui tudo. Ah, galera, mas tu só faz nesse carro. Não. Quem vem aqui na oficina e recebe o serviço, sabe o que eu tô falando, tá? Pelo cuidado que a gente tem com os veículos dos nossos clientes aí. Ah, eles perguntaram, pô, bacana, né? Mas fazer o negócio acontecer. E é isso aí que faz a empresa se destacar, né? Cliente buscar a gente por ser o melhor e não por ser o mais barato. Então, aí ó, todo um detalhe que faz toda a diferença. Então, galera, esse carro aqui está pronto, por encerrado. É um procedimento bem simples, mas que vale sempre mostrar. Então, galera, aí ó, a gente está nesse Citroën C3 e aí o Abel está fazendo a limpeza da correia dentada aí, ó, antes de aplicar. Para fazer a limpeza aqui, ó, da parte das correias, né? Antes da gente aplicar o kit, então, aqui nesse carro a gente vai substituir bomba d'água, correia dentada e mais outras peças. A gente já substituiu também válvula termostática desse carro, a gente botou uma válvula termostática. Seja o veículo, então, água de mineralizada, bomba d'água, kit correia dentada, fluido de freio, nano condicionador de metais, nosso kit de correia dentada já está aqui também, óleo de transmissão, fluido líquido de arrefecimento, esse aqui é um Steadilef da Tirreno, água desmineralizada e mais essas outras peças que vocês estão vendo aí. Então acompanhe a gente aí, uma revisãozinha bem bacana, tá? Eu quero mostrar para vocês também na realidade é um defeito bem comum que acontece no New C3 e no 208, na 2008, tá? Um rangido que acontece quando o veículo está frio. Geralmente a reclamação dos clientes, a maioria das vezes, é só quando o veículo está frio. Depois que está quente, ele some e se range. Então acompanhe o vídeo aí que eu vou mostrar para vocês também toda a parte desse diagnóstico e como resolver. Bom, no nosso C3 aqui então, ó, o Abel já fez então a substituição do calço inferior do motor que estava estourado, já retirou o óleo de transmissão também, né, Abel? Aqui a gente trocou o anel de vedação da flange, tá, que tinha vazamento, né? Substituímos aí o kitzinho de anel, esse kitzinho de anel tem na undercarpaccio também, o coxinho também tem e o óleo de transmissão também tem. Lembra que no começo do vídeo eu falei para vocês que tinha um rangido, né? Que o cliente reclama sempre quando tá frio. Depois que esquenta, para. Bom, esse rangido é aqui, ó, na rótula aqui, ó, da junção do escapamento, tá? A gente tem um anel esférico aqui, ó, que ele tem uma malha, né, de metal. Na realidade não é uma malha, é uma trama, né, que é composto aí por vários para fazer a fricção. Só que acontece, quando o carro tá frio, que o anel tá aqui, ó, que esse tubo, ele trabalha assim, ó, então ele trabalha movimentando aqui, ó, e faz esse rangido. Como que a gente soluciona isso aí, ó? A gente soluciona isso aí ó, com isso aqui, ó. Com essa pasta aqui, ó. Essa pasta aqui ó, é uma pasta de cobre de alta temperatura que foi desenvolvida justamente para isso. Foi desenvolvida para sonda rosca de sonda lambda, foi desenvolvida para rosca de vela e alguns parafusos aí que pegam alta temperatura, que depois com o tempo troca térmica de calor, eles tendem a engripar. E essa graxa, ela aguenta em torno mais ou menos de 400 graus de temperatura daí para cima, tá? Então é uma graxa que é para alta temperatura. Onde é que tem essa graxa aqui, ó? Se vocês verem aqui, ó, tá aqui, ó, a amostra de pasta de cobre. Por quê? Quem fabrica essa pasta aqui, ó, é o mesmo fabricante desse produto aqui, ó, do nano condicionador de metais, tá? Então o que acontece? Eles não tinham essa amostra aqui para mim em quantidade fracionada, porque só vende isso aqui em quilo. E agora eu dei
eu falando isso para eles vão envasar a graxa em quantidades menores para poder vender para quem que precisar. Ou seja, para você reparador, para você, até o dono do veículo que vê um vídeo desse aí, quer fazer isso aí, vai ter também essa graxa aqui de cobre, tá? Da Nano Condicionador de Metais, fracionada, em embalagem menor. Eu acredito que seja uma embalagem do tamanho do condicionador de metais ou até menor ainda. Uma embalagem, eu acho que desse tamanho, se eu não me engano, tá? Então a gente já fez o teste, a gente já vem testando bastante tempo aqui na oficina e certifica que ela realmente funciona. Então olha ali, ó, olha o Abel vai fazer a aplicação ali, ó, se vocês verem, ó, não precisa aplicar muito, tá? Só para cobrir bem a parte de onde faz ali aquele atrito. Já é o suficiente ali, ó, para tirar esse atrito de um lado para o outro. No anel a gente passa também. Ó, se vocês verem ali, ó. Então a gente passa, ó, olha o que acontece. Quando entra um tubo no outro, ó, ele não tem um atrito, a graxa ela trabalha. Se vocês verem, ó, ela é bem resistente na realidade de temperatura e bem aqui, ó. Ela tira, cria uma película e tira aquela remoção, então aquele atrito que faz de manhã cedo quando o veículo tá frio. Bom, galera, chegou a hora então de fazer o abastecimento então na nossa transmissão, né? Essa transmissão é uma transmissão de 5 velocidades, porém uma transmissão manual, não é automática. E o fluido que a gente usa é o fluido também original, 75W80 da Total aí. Junto com esse fluido, que são 2 litros, né? A gente vai já aplicar o nano condicionador de metais também na transmissão. Então já vai sair aqui com o nano condicionador de metais, tanto na transmissão quanto no motor. Gabriel, quando o produto é bem feito, até o lacre é... Até o lacre é batata. É verdade aí. Aí, ó, aquela proteção, já para não evitar aquele tipo de choro, né? Vai que um dia acontece algum... pode rodar sem óleo, né? Pode rodar sem óleo. Se der um vazamento. Com certeza. Se der um vazamento na transmissão, não sei se a maioria sabe ou não, mas a transmissão mecânica, ela não tem nenhum tipo de sensor avisando que faltou o óleo na transmissão para indicar no painel, né? Isso é uma coisa que eu acho que deveria de ter, principalmente aquelas transmissões que usam coifa, né? Acho que a linha Fiat, a linha Renault, que usa bastante tipo de coifa, CC Renault, ela rasga e vaza todo o óleo da transmissão. E aí, quando viu, a transmissão já ferrou. No caso aqui, se tiver protegida, é só trocar a coifa que vai resolver. Então, proteção, né? Aqui na realidade, o que o cliente está fazendo? O cliente está fazendo uma prevenção, né? Ele está se prevenindo de qualquer dano que possa dar no carro dele no futuro, que ele não queira sair com uma viagem com a família dele e ficar com o carro na estrada. Então tá aí, ó, tá? O Abel já vai inserir então o óleo na nossa transmissão aqui, ó. A gente tira o respiro ali em cima, bota o equipamento aí, insere o óleo ali dentro e aí fica top.
Então, galera, sistema já limpo, tá? A gente está utilizando água de mineralizada. Esse carro foi tirado do bomba d'água, então não tem mais nada de água dentro do bloco. E não tem mais nada também de água dentro do radiador, porque a gente retirou também a mangueira inferior do radiador e secou tudo. Então, a gente começou com 1 litro de água de mineralizada. Vamos aplicar mais outro litro de água de mineralizada para depois a gente aplicar o aditivo, tá? Ó, não começou ainda nem sair aqui, ó, na sangria, ó. Na parte de sangria, ó, porque o bloco ainda tá seco. Então não vai ser desperdiçado nada. Olha aqui, ó, agora que começou a sair, ó, bem pouquinha coisa. Então aí a gente já começa a aplicar o fluido. A gente está aplicando então o Stand Life da Tirreno, né? Esse é o concentrado, olha lá, ó, e olha a coloração como é que fica. Vamos esperar baixar um pouco aí. Sair bem o ar de dentro. Aí o aditivo descendo. Ó, o aditivo orgânico, concentrado, Stand Life e da Tirreno, né? Um letileno glicol, tecnologia original montadora. A gente botou 2 litros de água de mineralizada, agora vamos botar 2 litros de aditivo. Ó, o aditivo ainda nem saiu aqui ainda. Olha que a gente vai começar a mudar a cor aqui, a gente já fecha a sangria e aí a gente já parte para o radiador. Ó, começou a sair, ó. Então agora a gente pode partir para o radiador. Vamos tirar aqui, funil. Tampa ali pra gente ali, Abel. Pode botar a mão em cima só. Reservatório aí. Vamos tirar a mangueirinha aqui. E aí pode fechar a sangria. Parte do bloco já está sangrado. É isso aí. Agora a gente vai fazer a sangria do radiador. Vou completar aí com água de mineralizada na proporção correta. Já começou a sair lá embaixo também, ó, na bandeja lá embaixo, ó. Então a gente já pode fechar aqui a nossa mangueira superior também, encaixar ela aqui no lugar. E aí, na hora que o veículo abrir a válvula termostática, vai circular todo o fluido que tem ali dentro. Todo o fluido que tem dentro do bloco, e aí ele vai misturar por completo e depois a gente completa no final, se houver necessidade, a gente completa aqui com o restante de água mineralizada, que em torno mais ou menos aí de 100 ml, 150 ml que sobrou. Bacana? Então vamos dar sequência aí. Correia dentada já instalada aqui então, ó. Tá? Tudo certinho, tudo limpinho como vocês viram, né? Já tá tudo correndo conforme. Próximo passo agora então, botar filtro de ar novo, trocar fluido de freio. Aqui a correia a gente deixa sempre por último, né, para visualizar o carro funcionando. Parte de aditivo. Faltam ainda pouca coisa desse veículo, né, Bel? Fazer a limpeza do freio traseiro. Sistema de freio. E fazer a troca do fluido, é isso? Então é isso aí, galera. A gente vai seguindo pro final, mas acompanha o resto do procedimento aí. Bacana? Então, galera, aí, ó, freio traseiro, o Abel já dando aquela limpada aqui, tudo bacana aí, ó. Olha a diferença, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse lado aqui, ó, solta bem a sujeira, olha aqui, eu tô com a minha mão suja, ó. Ponta do dedo suja, ó. Limpa ali pra gente ali, Abel, cachorro. E olha aí. O que a gente está usando aqui para fazer a limpeza? Apenas água e detergente, nada mais. O que faz toda a limpeza, toda a diferença é esse equipamento aqui, ó, que é o tornador. A gente limpa a correia dentada, a gente limpa freio traseiro, freio dianteiro, funciona que é uma maravilha. Vamos lá para o outro lado então, vou mostrar para vocês como é que está o outro lado lá. Vou deixar o Abel terminar de fazer a limpeza aí. E olha aqui, ó. Olha o estado do freio traseiro como fica, olha aqui, ó. Bem sujo, ó.
sujeira pra caramba. Então a gente faz uma limpeza em tudo aqui agora. A gente lubrifica a parte do espelho traseiro, onde é que vai a sapata de freio, né? Lubrificamos todo o sistema de freio por inteiro. E daí depois a gente faz a montagem de tudo de novo. Lixamos a lona de freio traseira para tirar aquela vidrificação, fazer a limpeza do jeito que tem que ser. Aqui não precisa trocar nada, tá, galera? Nada. Só limpeza mesmo e lubrificação já resolve. Bom, então aqui, ó, o nosso C3, o Abel já limpou tudo, já montou esse lado. Pô, véio, o Abel tá rápido pra caramba, tá? Tá mais rápido do que eu aqui na parte da filmagem. É, Abel? Aqui então, esse lado já tá tudo limpo, tudo engraxado. O que a gente faz? A gente quebra a quina aqui, ó, né? Tanto desse lado como do outro lado, com uma lima. A gente limpa, né? Lixa a parte da lona para tirar a vidrificação da lona. A gente afasta e lubrifica os 3 pontos de fixação aqui no espelho, tanto da parte traseira da lona, quanto da parte dianteira também da sapata aqui, tá? Então, é tudo feito isso, não é só simplesmente lavado e montado tudo pro lugar. É engraxado tudo, é lixado, é quebrado os cantos, para fazer o serviço correto. Agora, pode então finalizar então, Abel. Vamos montar aqui, já vou pegar o cúpula aqui, botar aqui já. Botar ele pro lugar aqui. Certinho, sair justinho, pode botar a porca. Qual que é o torque, Abel? 140 N. 140 N, isso aí. 14 quilos. 14 kg de aperto. Então, vamos torquear do jeito correto. Aí, estralou. Galera, olha aqui, ó. 14 newtons. Olha aqui onde é que ficou a porca. Olha a posição da porca. Onde é que tinha amassado. Então, olha aqui, ó. Torque correto, tá? Não tem erro, tá? Agora, pegar o martelinho ali, bater pra travar a porca. Vamos travar a porca aqui ainda. Vamos pegar o... Aqui, ó. A gente usa... os martelos aqui, ó, para fazer isso aqui, ó. A gente usa aqui, ó, bota nessa posição aqui, ó, e trava a porca. Daí é só botar a calotinha pro lugar. E aí sim a gente pode dizer que está encerrada a limpeza de freio. Agora é só montar a roda, torquear tudo certinho e aí a gente já parte para finalizar então esse veículo. Monitorar a temperatura, os fluidos, tudo certinho e aí a gente já entrega o carro, mandamos o carro para lavação para depois sim poder entregar o veículo para o cliente. Abel, pode continuar aí no serviço aí. Show. Então galera, para finalizar então, ó, aperto exato nas rodas, são aí 120 newtons, 12 kg de aperto. É isso aí. Então, galera, aí, ó, torque exato das rodas, né? Por que a gente torqueia com torquímetro? Justamente porque o parafuso tem um aperto correto, né? E o que acontece? Não quebra a chave de roda do carro na hora de for tirar o parafuso. Por exemplo, vai viajar com o carro, fura um pneu. Pô, se não tiver o torque correto, se estiver muito apertado, o que vai acontecer? Ou a chave não tira, ou acaba quebrando a chave do carro. Então, ou seja, tem que torquear a roda com o torque correto. O torque correto qual que é? 120 newtons. Então, aplica com 120 newtons e já era. O parafuso vai sair de boa. Ah, Anderson, mas quando o cliente trocar o pneu, ele não vai ter o torquímetro na mão, ele vai ter só a chave. Ele vai pular em cima da chave, claro, eu concordo plenamente. O cara vai pular em cima da chave, apertar o máximo que der para a roda não cair. Só que quando ele trazer o carro para a oficina de volta, é dever do reparador, tá? Aqui na oficina o que acontece? A gente troca pastilha de freio da roda dianteira, a gente solta as 4 rodas e depois torqueia as 4 rodas iguais. Isso é padrão nosso aqui, não é porque eu estou falando no vídeo, isso já é um padrão nosso. Torquear a roda é uma coisa que é muito séria. Eu cobro bastante hoje aqui na oficina dos meninos, tá? Na realidade eles já fazem isso porque já é uma rotina nossa
mas eu sei que tem muito lugar, principalmente autocentro, o pessoal usa pneumática, ferramenta pneumática, aperta o parafuso assim, até ele cair aquela lágrima assim no parafuso, o parafuso começar a chorar. Aí depois não tem quem tira uma roda. A gente já pegou roda aqui, o que bota, tem que botar o cabo de força e mais um cano para tirar. Acho que o aperto é excessivo. Pensa o cliente na estrada com a roda apertada. Complicado, né? Então, toque certo nos parafusos de roda. Bom, então antes da gente finalizar o nosso C3 aqui, vamos entrar então com um aditivo, né? Para combustível, esse aditivo aqui da Tirreno. O que eu acho bem bacana desse tubo é esse aplicador aqui, né? Que ele tem um gargalo bem comprido. Então dá pra gente já chegar e aplicar o aditivo direto aqui, ó. $250 ml. Esse aqui é tanto para injeção indireta e injeção direta. Agora então, o que a gente vai fazer? Vamos botar o equipamento diagnóstico, vamos monitorar a temperatura. E aí a gente já pode finalizar o serviço desse carro e mandar ele lavar. Então é isso aí, pessoal. O nosso Citroën C3 aqui já se dá por encerrado então. A gente está monitorando então a temperatura do líquido de arrefecimento, né? Esperando aí circular o líquido, ligar o eletroventilador. Nenhum tipo de avaria já tenha mais. Aqui estão as peças que a gente utilizou então nessa manutenção, né? Água desmineralizada, líquido de arrefecimento, fluido de freio, nano condicionador de metais, filtro de ar, filtro de combustível, filtro de óleo, filtro de ar-condicionado, correia de acessórios, as duas juntinhas do cavalete do filtro de óleo, kit correia dentada, o rolete guia da correia de acessórios, bomba d'água, válvula termostática pilotada, 2 litros de óleo de transmissão mecânica 75W80, o nosso aditivo para combustível e o coxinho inferior do motor que também estava estourado. Então, uma revisãozinha bem bacana. E 2 lâmpadas também de placa ali, né? Também não estava funcionando. A gente checa também toda a parte de iluminação. Então, o carro já se dá por encerrado. Como eu falei para vocês, agora é só esperar ligar o eletroventilador, calibrar os pneus e já mandar para a lavação e esperar o cliente vir buscar esse carro. É isso aí, pessoal. Gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Aqui na área de descrição do vídeo tem um sininho. Clique em cima desse sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Também não deixe de visitar a nossa loja virtual, undercarparts.com.br. Lá você encontra todos esses produtos que a gente usou na manutenção desse carro, tá? Ficou com dúvida? Entra lá, tem uma vasta gama de peças lá que você pode precisar aí para o seu Peugeot Citroën ODS. É isso aí, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.